Voices and Choices, un programa dinámico, un programa educativo, un programa que toca tema social y de interés general. Voices and Choices. Welcome a we de nosso programa Voices and Choices. Nós aqui na Mumba Beach. Nós temos um invitado especial a we para nos bailar papi cuné e conversar mais de sua paixão e uma publicação que ela fez recentemente. Welcome Liliana de nosso programa de Voices and Choices. Estou contente por ti. Te sinto que naturalmente botei uma profissão e botei uma paixão para o que você está fazendo e me quer saber um tiki mais. Passou uma baile para Facebook e uma waco recentemente baseou entrega de Bubuki na sua excelência governador de Aruba. Sim. Para que você vai se cagir? Well, é bonita a história de mim com a senhora Trump e essa garaita, que agora com o meu primeiro buque a sali, com a rima ronte a Aruba, não sei se você acorda o buque aí. Agora que o buque a sali, eu estou na Holanda, eu estou vivendo na Holanda há tempo aí. Então, é a primeira gente que eu entreguei o buque a essa senhora Trump e essa garaita há tempo aí na Aruba House. Estou a gevolgmachtig de. Minister. Minister, momento é. Então, me está raro, já, despeito tanto aia, a trobe, mas aia oportunidade para entregar na um buque novo na G. Então, nós temos que compartilhar uma relação a parte, porque sempre estou a roupa involucrada no que me está raro, sempre roupa interesse. Então, está bonita para pôr claro. Crescer também, de ser contato com o time. É tudo um bom sustento, não? Seguro. Sim. Que mesmo botar autora, hobby, anha, cava. Sim, sim. Que tempo para ganhar saco, botar gosto de esquibe e colo boquear esquibe? Well, tur ora, ora me basa apresentação nem muito anã, poral, meta bisa anã com a Jofrau Liliana, a começa esquibe, para mim, com a sinalesa esquibe. Então, não está raro, pois não é que me ia com essa importar. Então, não está bem borte, não está com essa pinta em que é um espanão, não está bem na uac. Assim, não está bem esquivo. Está batatinho sim, para esquivo ainda, mas já cabe tempo, não está bem com o esquivimento e traz história. Sim. E não está querendo com um parte de mim, porque também não está gostando de chiquito caba. Beleza, não. E inventar coisas, não? Não está conhecendo para inventar coisas. Estou agora na Tahan, Lili, com essa história na Gatrobe. Então, se está algo que eu quero que eu botei de chiquito, mas está tendo grande para realizar é por virar trabalho. Eu quero ser menino alanta com ele, malanta com negócio. Eu quero botar um background de tiki, malanta de negócio. Mas sim, mas estudia marketing e advertising, então não está algo tampouco que me apensa com me lo por hasi. Pero vou usar ele bom agora aqui. Kiko, me te quero me cocina contento com me tinha background e para sobre hopi viaja, vou notar realizar com importante e parte aí está de um ora botão artista. Ya. Yeah. Escrevi, se é botar pinta quadra, se é botar e parte aí está é tem seu valor. Claro, claro. Como vou vender o produto, vou sacar para vender. Yeah, e pende na um plus. Yeah, naturalmente, trabalho, seguro que sim. Sí. E te sinto para mencionar que base marketing and advertising. Você estudia na Holanda? Sim, sim. Conta-nos um pouco de bom estudo e a bom. Well, hope gente sabe que mas básicos, passou me não para a minha drive, me não me tava a fazer verdade, pero me não tava a mane contento para den. Tá compreendendo? Senti mane sa que não te, pero tá que vou seguir. E mas segui de carreira aí também, mas passei a trabalhar na diferente agência na de publicidade e é tempo que acaba de botar para se que parte criativo da maneira domina já com me toda turma tu é trabalho de trabalhar conceito com slogan com texto tu ainda tá bem terrível me das posso lançar com esse tal Lili Sucos.
Pero viste que reduces ya el momento que acabo con otra vez inconscientemente. Anto mi te acorda ma bira malo un tempo, mas ma bira malo, mi sera che da cas, un pi tempo. Yeah. Anto den e periodo e mi ta ota na cas, comi por así nada, ma comi sa pinta e ilustra. Imaginavo por así nada, suhnam, anto ora ibo por a E non è la sali, e non mi ti chiede dopo una temporada e di verdad mi ha fatto algo, mi ha connettato con me stessa in un'altra forma e mi ha cominciato a trarre rima, rima di esperienza che mi ha fatto di molto. Tosco con malanta con mi primo nan ta hunga de mati kenepa de mondi sto come frio tore con ancora ricordo nei mi a hinka de rima nan ronti a ruba sì anto assina e pro me collection a sali na 2000 a umida ne va 2003 e buki a sali pro mi a kaba ma trahari ba je un pari aia dos in ambato va eta tuma tempo no pro me con buki sali e já me não nem penso ora me está trabalhando de budget que te vai vir book imaginavo me smack alguém está fazendo renda de sami para que eu não publique teoria assim é bala começa a loura teoria uma começa a cana e depois de par de anos me prometo book a sali e me está hopi agradecer com a roupa a tomar assim é bom emocionar gostei e essa é mesa ponerme como assim sim foi emocionar começa e ao mais book Eu me disse, ok, logo não segui. Eu rima sim. Dois, sabem, rima três, sabem. E tá, para que data você escreve? Nunca me... Agora eu comecei a pensar... Nenhuma idade. Mas pensa como um para muita. E eu comecei a escrever. E verdade, a rima não está aplicável para si não ter diferente idade. Até gente grande. Então, na casa de gente grande, não também. Não está gosta. A pessoa está recordando. Já, portanto, não recordo de antes. Uau. O tema não está toca. Lugana, na ruba, bestia, sí. Fruta. Nan. E, depois, me disse, minhas coisas que me acercam e projetam tempo é sí. Assina também e labira. E quanto publicação você tem que agora? Agora que me tem, eu quero um total de 20. Sim, 20. Dos, entre a ruba e Holanda, não? Eu quero um 20. Mas eu vou em Holanda? Sim, se tu quiser contar junto, mas eu basta aia. E o que bota na ruba? A homem tem bastante tempo trabalhando na ruba, desde 2004 com minha família. Sim. E até o homem tem. Isso me não vai back. E bota usa idioma, não? Bota usa palavra, bota sali febo. Sim. Como bota o que é parte de idioma? Por sobre bota. Essa aqui é uma publicação em holandês. Sim. E bota também na papiamento. Correto, correto. Ora bota produzir em ambos idiomas. O que bota determinar qual idioma bota baia dentro? Bom, em caso de Holanda, eu tenho um trabalho. Então, yeah. Eu mandei um book que eu tenho escrito. Eu tenho quatro páginas de todo sorte de requisitos, que book, que tema, quantas páginas, que palavras eu tenho que concentrar. Então, Holanda está um diferente, como eu escrevi para Holanda. Então, eu estou com a conta de Aruba, sim, sim. Como eu viajo. Sim. E já a Aruba, agora eu escrevi no papiamento, eu tenho assim uma roupa de liberdade, eu viajo a mim mesmo só para começar. A ideia não está dentro da minha cabeça e eu escrevi. Mas eu quero ir para a Aruba, portanto, é legal mencionar, eu tenho um bucket list, eu tenho de booking que eu disse que a Aruba falta. Assim não vai começar, Angela. Depois de rima, eu disse que booking mais nos falta. Anteriori mi promet book di ABC a Sali, kuta un book tame kuta rima, ku e nos alfabet, ku na notawa ta tinga ina na ruba. Ando ma pensa ya nos tabeso ku papiamento, e tempe introduciendo papiamento como idioma. Mi di ki ku nos falta, ki ku te book in anku un pais mester pa kuminsa introduci, of in todo caso sostene e idioma materno. Teori ma traje lista book ABC, Buki prende na quantidade, buki conta, buki nan di nos cantica nan. Tu recantica nan con nos di meu caba, começa a documentar nan. Então, nos ilustra, ma ilustra e buki, que cantica nan, que letra nan, que CD, deve ter um paquete completo. E, já assim, é bota terra, bota com o que falta e tem viaja, bota em maneira... Algo que está bem riba o caminho, da pode dizer, isso aí também está great. Tipo assim, é. Tu com a zona mais fácil para notar, sobre o caminho que você tem cana para publicar um book, está roupa mais difícil e não está fácil. Não, um book está custa roupa 100, roupa e placa. Vou um book para muita,
kuta full color, kuta calf duro. Ma ne no? sono anche tan hobby bonita. Hobby, eta hobby bonita. E qualità di imprenta è importante, ma è duradero. E molto, mi sta por echt, non ti miedo, pa lesa e mene lastra che buchi. E se avete barriera con questa chibra anche con un buon qualità, no? Da scuola e per echt maniera. E tito è anche molto bello. Sì, se avete tema di festival, no? Tema di festival è anche qui. Holanda e Aruba ta compartire tema. E vuoi partecipare a Bukowé? Sì, mi ta partecipare anche qui a trovare di Bukowé. Ta algo ku mitin basta anya ta haciendo e contento sempre pa participar pa so botin connection ku bolesa dorna, no? Sì. Mas mi ho che sei no ta bira. E a tur anya nan ya nan ta bota desea di bai tur school, pero ta un certo cantidad di school no sta cubri pa de un simai tempo. E ta great home pa boar ke mo chanan con entusiasma nan ta ku buki. Claro. No? Bota bien ang specialmente pa pa hasi promotion di lesamento, però. Bota sintiku e parti internet a hort un tiki di e passion pa lesa buki? No. A mi notare para esei. Dos cos diferente. Eta dos cos diferente, naturalmente bota hai influenza di esei. Eta algo ku bota evita. Però a me sì, a me mi tu hene so viso mette positivo per banda e posso mette visa botinku sempre per cura pa bugara nan tour. Ando combo po ha se sei, ya botin e hardcover e botin a vendia e apps nan, no? E buki nan riba iPad. Interactif. Mucha nan ku no po gara ku hardcover, gara nan e orike iPad. E botan siendo ese. Miti un book app, sì. Se to be interessante pa bo sì. Share sei con noi, sì. Pa, tu viene por guac sei tame. È un progetto che abbai spontaneamente, posso mettere un gente che ti hopi riba internet, riba social media. Posso, è importante di un po' trabolo a vendia, non come mettere un gente che hopi buon di sei, mette mi sei mesura. Però è importante di mi trabolo, sopra casa editoriale in Holanda, ta exigi pa bota riba tour medio non social pa propaganda bo buki. Eta kita trabaho fina manta. Imaginavo. Então se ori, non kia pa e autor mesa si. Si, pa botin bo website, pa botin bo connection nan via social media. Pa ora ku tin trabaho ta sali, bo compartie. Pe mucha nan bo lesador nan kuta nan tin acceso na bo. Si na mesta un spreader, nan po llega direct. E eta traha. Eta traha. Mi tanya hopi. Pregunta via di Facebook, Twitter, hasta. Yes. Ahora está conversando con Liliana, tocante su publicación Overall, Opas and Omas, y está contándonos su trayectoria como autor y cómo está la procedura, cómo está llegando a escribir, sea en el papiamento o en el holandés. Nos está conversando con Liliana Erasmus, que es autor de diferentes buki, en papiamento y en holandés. Y ahora nos está junto para, entre otros, WAC y publicación aquí, Overall, Opas and Omas. Yep. ¿Esa que está una holandés? Esa que está una holandés. Me está muy contento, muy orgulloso de buki aquí, porque esta conta una historia de mí. Mi mesum ancestro na infancia, mi abuelo con mi abuela, nang ting hopi elemento, so ya yeah, etong collection di storia nang di fiction, pero eting hopi eting storia nang di verdad tambe denje. Pero mi bota usa bo mesum ya recuerdo nang hopi biaha pa skivi, ta bo corazón te den bo alma ta hinka den storia nang aki. E etong manera toh pa bo manera dedica algo special na bo grande nang. Mi sto contento che tema di festival e buchi anche qui e come ti hai la chance per dedicare algo a mio velo, come velo. E che dia è il festival che ti start? Tu spieghi molto non per pai? E ti comincia e acaba fin di ottobre con l'apertura nella Biblioteca Nazionale e promessi man di novembre non sto visitando la scuola, un siman largo. Non sto passando di scuola per scuola. E nella biblioteca tam, e ti in presentazione a tardi, nella libreria, no? Pa promote bukinang dosya un sima largo tour kamina e kender bukanwe naruba ta festival di buki di mucha. Okay, ta sina kuba base publication aki pero bon paraketo ya bota base kun siguiente. Sì no e sei sicuro agora che mi po bisa mahaya mi dry antes bota guarda of bota ya pega un po fondo of kiko kuta pero dor komita traha pa hulanda ora ki bota haya kumon bo trabaho e bo opdrachten
Chi può passare in nexo, sia mica per interessante. Per chiedere un nuovo show, no? Posso, tengo una nuova storia per contare e mi prometto che mi vai fuori nel mondo che mi racconta la tua storia e non come ti. Posso, qui in Aruba, ma non sto conversando ora, non sto parlando vari idioma yeah. E è un bendicion che io ho bisogno di realizzare. Sì. Io sto irlandese, sì. Inglese, spagnolo, francese e demás idioma non sta circolando in Aruba. Yeah. È vero, così è. Assina uh-huh. Nostra lanta uh-huh. E a me también te senti sempre una vista e cose, mi dimette sino orgoglioso di noi, con nostra capacità e posso e ti dà una nostra possibilità, non può ti viaggiare o meno da paracchetto, non c'è o meno da wak e beneficio non può ti uh-huh. E a me ti tocca pure fare buon uso di esse, no? Claro. Mi ti mi papiamento naturalmente, holandese, però anche inglese, ora con ti guiena e buraco, no? Ora con noi ti buchi ti sali, ti quasi sì. Algo e con scrivimento, questo ora mi ti blog Aruba, Bobby Grace. Sì. Come tu vuoi che noi stimoliamo molto per sa e valore e hai entusiasmo e passione per il buki in essa? No, buki è la storia. Uh-huh. A me sempre mi comincia ora con la mia presentazione mi curva di entusiasmo per la storia. Uh-huh. E la storia tiene differenti forme. Può uh-huh. Essere in forma di buki, uh-huh. Può essere in forma di cantica, teatro, pellicola. Uh-huh. E buki può essere ma ne ha siele algo más accesibile per noi tambe in una mm-hmm. Maniera con tinku lesa buki no mm-hmm. Buke bonita storia bang mi da conta bo se storia ma non sta acto e storia de cante storia es bota ha sie más accesibile la sina tur mucha tur e differente carácter nan ya bota gara nan to in una maniera o otro chi bota pensa di forma di lance bisa ore mucha tabai drumi mm-hmm. Pa ok ora ta war conta sì. Na, è certo, è dat. Come ti vuoi che forma anche? Tu forma con l'Atlanta e interessi non molto tanto? Claro, uh-huh. A me mi è l'Atlanta con non solamente buchi, però anche contamento di storia, tema uh-huh. Grande. Uh-huh. Cis, ora di un fiesta, si interrompe di un campfire, conta altro una storia, un spantoso. È una tradizione, è uh-huh. Di noi. E dopo usare buchi, uh-huh. Ma è facile. Ora con l'Atlanta non è chiquito con storia. Mm-hmm. E switch di conta storia, a lesa storia, è sempre più facile ora con botin e acaba mm-hmm. Storia implantata in noi. Yeah. O fa cantica, yeah. No? Canta, per me, come i drumi, mi metto a casa con i giovani. Leuk! Un viaggio canta, un viaggio conta, un viaggio non tiene alguien conta. Quindi, sì. E storia, mi te quiere arrivare su mes. Come ti vuoi che i giovani per fare qualcosa che interessa, aquí, per esempio, via internet? Chi lo può consigliare ai giovani, quizás, ya, tiene che andare biblioteca, tiene no? Yeah. Come ti vuoi che non si possa uso di media? A me è molto realistico. A me è molto realistico. Se non ti vuoi che tu rende a leggere un buchi, uh-huh. O una storia, sia in forma di buchi o sia in forma di un'app. Uh-huh. Tu rende è differente. Però mi chiede che puoi fare qualcosa di più interessante per uh-huh. Purba differente medio. No? Uh-huh. E, per esempio, mi ha menzionato ora che app e book apps non vengono a leggere via Kindle. Purba waxi porta esse un tiki mas fácil uh-huh. E accessível a mim mes tem viaja me talhes um buki tem viaja me ta coi me iPad me talhes seriba tá né depende com ligeira mas tem mas duas para botar buki de mamã e para botar passa nem página não pero ora me não tem paciência para buki chega uh-huh. E ora me ta download um rato para me começar a ler posso já depende não porque a me ta visa tem diferente momento e já botinco o aqui que está traga para quem yeah. Um vega também porque uma história já portar essa nota no qual vou querer estimular pero uh-huh. É de uma maneira minha mãe promete que vou dar um step grande não uh-huh. Revista uh-huh. Buquinho de conhecimento não de pescar of de deporte e assim não houve opção. Che cosa è il tema che è cruciale per noi usare qui in Aruba per la nostra juventù? Non si naturalmente che c'è diversi temi che si cover e per me c'è un certo messaggio che si può dire per penetrare. Sì, a me c'è un viaggio ma c'è qualche età, pure età e non interesse. Mi è una ora che è di teeners, quindi che cosa è interessante? Che cosa è ora? Mi ho amato, fu differente con mia moglie. Mi ho amato che lesa strip,
boeken aan die strip, die kon je praat. Zij het aan je leuk, dus si. Het aan je essay pa lezen. Dus het liefst mis ik het aan lezen. Si. En dan is het switch maar fácil voor een andere story. En mijn jongen heeft, ja, tamen. Het gusta zo'n boeken aan die Carrie Slay. Carrie Slay, si, si. Zij heeft het aan het lezen. Het gusta, maar ik kon een tiki más espantoso, een tiki spannend. Yes. A mí está dalbay, dalbay, lesa. Lesa. Está nada, pues sobre nada formando ahora que nan smack, nada formando nan person, nan quien nan ta aquí con nada gusta. Más bo exponer nan na natura posibilidad nan ku tiempo, más chance nan ta haya pa decidir que con nan ta haya leuk. Nan no posa, se hay tiempo ya. A dor di purba diferente cosa nan ta haya sa. Que cota según bo lans bisa e valor agregar di porta lesando bo mes un buki e drenta den e mundo di storia como ta lesando. Oso, eta algo ku, ya, a mi mes gusta macha lesa buki e bota drenta e personifica, por exemplo, que persona pute autor principal ou que persona principal di un buki. Conga bota wa que parte e? A mi tamé tine. Uh-huh. Per se no, que me necessariamente comi unan turta bien asina. Ya. Yeah. E mi te quere más mama e más tata tamé ta identifica cuya bo non por entusiasma turtur gente de mesmo manera. Ya. Yeah. Un manera comi tota hasi comi unan, ora cu ainda na no pora comprende, mene mi Johanber, e concepto di drenta de un storia. Aha. Película. Busca película nan. Ya. Yeah. Di e buki. Aha. La ganan wak. Historia, con una experiencia en otra manera, también sí. Historia. Ando después ve ese buque, ando a con una jaña, aquí con una jaña, mijo. El buque sí. O la película. De verdad, no estoy así full manera, o estás así un evento de lleno. Pues, a mí me dije así, sí, me te sentí, pero es mi experiencia, sí. Con el buque tan abo en libertad, para por mes forma y fantasía de lo que antes escribí. Yeah. Usa bota wake ni maniera ku ya bota lese bota 30 denje pelicula no tiene fantasía no. Más eso ela plante pau exacto la gana experiencia se yeah. Ore wasinanta meta senti mes un cos anto la gana bisa ki kona haya e pelicula a maniera desapuntana denje ki ku tota falta hasi un discussion no sì anto sina to interessante ne involucra interessante semplicemente bisa di differente maniera con pabu pohasi un storia interessante. Prometo que no na final de programa, que é um mensagem como autor aqui na Aruba, como que dona nossa comunidade. Vamos ver se tem algo que você quer estar importante para estar com o programa aqui. Haya e mensagem aqui. Wow. Yeah, se é livre de dona sei. Assim não roupa coisas como eu quero compartilhar. Prometo que já para nos queda no book, no escrevimento. Kiko, para mim, Kiko está mais importante o produzir história, não? Obra não local para enriquecer nos mesmos cultura e identidade, pero haciendo isso nós está descobrindo também quem nós está, posso botar assim algo abstrato, botar assim ele concreto, dor de binco história não, of pintura, of arte, me tem que é algo que está jogando um rol grande agora que é da nossa comunidade, bonita desarrollo, comida 100% para isso atrás. E me quere enriquecernos como ser humano também, nós de onde conosco está. Quere ser algo que segura nos de conseguir fazer. Sim. E mais produção, mais gente, join e movimento aqui, mami roupa nós. E onde nos por Folkbo, por exemplo, botem algo no Facebook, ou nós vamos mencionar por vai chegar em contato com você? Seguro, seguro. Não por check meu website, lilianaerasmus.com. E não tem toda a informação, toda a update, mas cabe direto no meu website novo. Então, me te invita a tua gente para tirar uma vista, o que está passando, o que buque sali, o que está mestre na informação, e se não há em riba, sempre, Facebook, Twitter, e-mail, tem toda sorte de maneira para tomar contato com ele. Ok, Liliana, hope, hope, danke, por vir ao programa de Voices and Choices, e me estou seguro que está enriquecendo e mente e pensamento de Turis Nango Tawaki programa aqui e essa aqui desta é a última publicação. Sim. Sí. Para esse Nango está interessado em dia, dos overall omas, opas and omas. Yeah. E mais obrigada por estar dentro do nosso programa. Thank you. Thank you. Okay.